esteja a casa do Senhor. Já chegamos à igreja, à casa do Senhor. Bendito e louvado seja o Divino Redentor. Deus vos salve, Santa Cruz, Madeiro da Divindade. Deus vos salve, Santa Cruz, Madeiro da Divindade. Onde morreu o bom Jesus, para salvar a humanidade. Onde morreu o bom Jesus, para salvar a humanidade. Ó Senhor, dá-nos licença aos romeiros que aqui estão. Ó Senhor, dá-nos licença aos romeiros que aqui estão, para que na vossa presença façamos nossa oração. Entre pecadores, por este portal sagrado, para que Deus ajude e livre todos os inimigos. Ave Maria. Cheia de graça, seja convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em louvor de Nossa Senhora de Fátima, pelos utentes, pela direção, pelos benfeitores, pelos funcionários desta instituição, Ave Maria. Cheia de graça, Senhor, é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Por nós próprios, pela nossa Maria, que o Espírito nos faça sentir fome da palavra e não deixe que sejamos vencidos pelo demónio. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Por vós, o botão de rosa, que nasce ao romper do dia, ao virgem tão formosa, eu vos saúdo, ó Maria. Não há açucena mais pura, nem rosas, nem malmequeres, que tenham mais formosura do que vós entre as mulheres. No céu vós sois a rainha, para Jesus, Maria, José.